I like this one. I like this one a lot. Okay? This one is good. This one is good. Top 5 perros mais épicos do planeta. Número 5. Este perro Julio monta Ribi em uma bicicleta. Imagina-te como se monta a tua irmã. Número 4. Este conchito mar está gordo pero se vitierno e se leva todas as minitas. Simplesmente conchito mar. Número 3. Simplesmente conchito mar. Número 3. Este perro culiado está sendo um delicioso por telepatia. Me quedo sem palavras, simplesmente épico. Número 2. Este conchito mar tira tremenda faixa com esse casco, simplesmente conchito mar e nível deus. Número 1. E por último é o mesmíssimo conchito mar deu perro Omnitrix. É o mais respeitado, simplesmente é o titã de los titanes. Good meme. This one's good. This one is good. I like this one. You know what? I like it so much. I'm gonna download it.